achei! Tá aqui, ó! Parou! Vem! A gente tem que usar a inteligência, cara. Pensar numa estratégia. E não usar esses bandidinhos aí de porta de igreja, cara. Tá louco? Eu não tenho saída. Eu preciso que você me ajude. Como? Hoje, às 9 da noite, Chuteira Preta, Jogos Ilegais.